Olá, salve, salve, saúde para vocês, abraço aí para vocês todos, abraço para você que já é parceiro, já é inscrito, já acredita nesse trabalho nosso. Obrigado por você estar chegando aí agora, um forte abraço, se inscreva aí no nosso canal, não custa nada, não paga nada, não tem que preencher ficha nenhuma, é só clicar no botãozinho vermelho. É dia 21 de outubro. E essa manga aqui, produzida em vaso, vocês estão vendo? Ela antecipou a florada, né? A gente aplicou um biofertilizante lá em maio. E já temos manga colhendo aqui, ó, manga espada, cheirosa, madura, em outubro. Tem outra aqui, ó, vou deixar aqui depois. Tem mais outra lá. Deu muita florada, mas vinga pouco porque tá no vaso, né? Fazendo esse vídeo aqui com o propósito de lembrar quem participa do nosso grupo de parceria, que o vencedor da live de ontem foi o canal da Rose. O canal da Rose que chegou na semana passada, que eu conheci lá na live do Nobre Talento Sérgio Oliveira. Tá? Chegou firme e forte com a gente, grande parceira, mineira. Faz a sua live também, né? É mais um canal que você pode conhecer e participar da live dela, que ela vai indicar outros parceiros para você. Então, tá aí o canal da Rose. Vá lá. Se ainda não é inscrito, inscreva-se. Diga que tá chegando daqui, que ela vai assinar aí embaixo e vai retornar a inscrição a você. Tá? O outro canal aí que eu vou pedir para vocês que tá vendo esse vídeo aí, entrar aí nesse canal aí, ó, Aventura dos Dias, e é o canal que venceu o sorteio lá para pelo menos vocês parceiros aí, nós parceiros também, já vou rodar, já rodei inclusive ontem à noite o último vídeo dele. Deixa eu rodar o último vídeo dele, aí observa se você está inscrito. Se você não está inscrito, inscreva-se e deixa nos comentários, chegando da pela indicação do professor Luiz Marteleto. Parabeniza pelo sorteio, comenta alguma coisa do vídeo e se inscreva, que ele vai retornar. Então, essa é uma das vantagens de ser sorteado, que as pessoas vão lá e se inscrevem, né? Aproveita para ver o vídeo e se inscrever, ok? Então esse é um ato de positividade, né? Uma ação entre amigos, onde um vai ajudando o outro, para que não demore muito, todas as pessoas estejam envolvidas e inscritas no canal do outro, né? Saborear minha manga plantada no vaso aqui hoje, manga espada, né, saborosa. E amanhã, né, sexta-feira, às 19h30, estaremos de volta lá pelas 9h30, vamos fazer mais um sorteio, ou melhor, vamos fazer dois sorteios, né, um que eu rodo no canal da Rosa, por exemplo, que ganhou ontem. Você vai rodar mais duas horas os vídeos dela. Tá? Então amanhã teremos mais dois sorteados. Um abraço para vocês, tenham uma boa quinta-feira de sucesso. Um abraço.